Direto lá. A gente não precisa nem pegar a caixa, a gente só mata ele, pega o papel e mete o pé. Eita! Vem, Betinho. A gente tem que ir lá pra... caixa de arma? Tô aqui, pô, tô aqui te esperando. É porque os caras lançam avante um atrás do outro. Ah, já tem um avante aqui já, ó. Tô aqui no castelo te esperando. E aqui já tem uma extração do lado, Betinho. Ainda bem que não tem jogador pedindo ajuda aqui. Já. Eu venho aqui direto, Betinho. Eu venho aqui atrás de charuto. Tem que matar o carrinho, o cara do carrinho. Tem que matar o cara do carrinho pra poder a gente entrar, entendeu? Ah, ele aqui, ó. Tirando aqui! Jogando certo!
Foi. Bora, vamos entrar. Acho que é melhor entrar por aqui, Betinho. Pronto, já estourei a sentinela aqui, ó. Caralho. Tá. Eu tô longe, velho. Tá sem munição já. Preciso de médio calibre. Bora, vamos entrar. Solicitando reconhecimento. Porra, tem play aqui. Me acertaram. Assim. Não, já foi, já foi, já. Por quê? Tô sem munição. Tô sem munição, Betinho. Só pegar. A caixa tá aqui embaixo. A caixa tá aqui embaixo, mas vê aí se acha as outras coisas aí. Tem que procurar o papel aí em cima. A caixa caiu aqui embaixo. Como que caiu aqui, eu não sei. Aqui, ó, é mísseis na mira? Será que é isso aqui? Chave de fenda do criador de bombas. Pega aqui, ó, Betinho, ó. Tem coisa das boas aqui. Aqui, Betinho, ó. Marquei, ó. Tá na escada, tá na escada. Aí, na escada aí, ó. Vamos pro chat do jogo pra falar com o cara, pra ver se a gente fica de boa. Ô, mano. Alô. Ô, fita. Ô, fita, a gente não quer... A gente não quer a caixa, não, mano. A gente só quer extrair. Ouviu aí, mano? Ouviu aí, fita? Bora, velho. Vamos sair. Vamos sair para outro lugar. Aqui, cuidado aí. Ai, ai. Tá aqui não. Aqui, Betinho. Por aqui tem saída? Tem, né? Achei que tinha saído por aqui.
É, vamos puxar a extração ali, né? Fica aí, Betinho. Fica aí, só vai na boa, tá? Fica aí. Ouvindo aí, mano? Eu não tô ouvindo ele, não. Tô atirando em mim aqui. Se esconde, esconde, Betinho, esconde, Betinho. Esconde. Esconde, vamos esperar. Bom, e quando bater, já vai bater 5 segundos. Bora, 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 bora. Aí, tem aí, bicho. Achei uma auto-reanimação. Completou a missão? Show. Tem mais um, mais alguma aí? Vê aí. Virou? Ah, escolhe umas mais fáceis aí que você acha que dê pra gente fazer, pra gente tentar fazer mais algumas aí. Antes de você. É. Ah, não é difícil não, pô. Ah, essa aí é lá no. É no acidente lá. É lá naquele avião de acidente. Dá pra gente ir lá, pô. É só ir lá no cockpit lá do avião.
Vamos lá, bota aí ela aí. Eu fiz cada noção que saiu rapidinho lá, foi lá. Calma aí, Betinho. Deixa eu tirar o negócio aqui. Bom, já tô com 6 extrações aí, essa brincadeira aí. Tá ouvindo aí, Betinho? Vou trocar aqui, botar o outro. Vai, manda ver, Betinho. Como o relógio tá atrasado. Não, tá um pouquinho embaixo só. Alô? Não.
Agora tem que ir aonde mesmo, gatinho? Gatinho? Ah, tá. É aqui, né? Não. Não, não, é aqui. Positivo. É nessa aqui não. É aqui onde tá o. Indo pra lá. Então vamos lá. Arrumar um veículo. Olha o quadriciclo aí na frente. Quadriciclo, Betinho. Vai com a gente, ô Fito? Vai com a gente, Fito? Tá falando baixo, Betinho. Tá por aqui? Aqui onde eu tô tá tranquilo, Betinho. Pra entrar. É, na cabine. Tem a caixa preta. Tem alguma coisa que tem que pegar aí. É que quem fez foi a Dona Sonic. Conseguiu fazer, não? Ué, tu botou a missão? É aqui, ó. Oxi. Baixando informações da caixa preta aí, ó. Tá aí, ó. É que tem que parar aí, ficar esperando. E agora? Tá cheio de loot aqui, Betinho. Barra de ouro, ó. Precisa extrair barra de ouro?
Caixa de blindagem aqui. Aqui tem depósito? Não, né? Marcando alvo, reanimação. Tem que matar quantos boots já? Foi? Agora é só extrair só? Então vambora. Porno, por favor. Ah, é os caras, mano. Oito frascos. Ah, tá. Não, aí dentro tem. É, deixa o quadriciclo aqui, a gente sai por aqui mesmo, Betinho. Eu pego 4, tu pega 4. Aqui no canto. Vou pegar. Ih, não tem espaço, ó. Puta merda. Ó, tô levando uma aqui. Por aqui deve ter. Tem uma comigo. Ai, duas. Esse mísseis na mira tu já extraiu, né? Ah, tem mais uma aqui, ó. Tem uma, duas, três comigo. Tem quantas contigo? Não, falta uma. Vambora. Tem espaço aí? Então vambora, vamos voltar pro carrinho. Ah, tinha mais uma aqui, ó. Tem coisa das boas aqui. Vamos voltar pro carrinho, né? É pra cá ou pra lá? Pra cá, ó. Ah tá, achei que era pro outro lado. Tô indo. Foi mal. De novo. Ah, esse cara encheu o saco, cara. O que ele quer? Ah, o maluco aqui que fica respondendo meus posts no Facebook. Lá de política. Ah, um babaca aqui, ó. Ah, me agradeceu, porque eu botei aqui, ó, parabéns pelo seu posicionamento, grande abraço. Em vez de ficar debatendo, bora, mas... Vai comprar a extração aqui em cima, é melhor comprar a extração afastada, né? Melhor comprar a extração aqui embaixo, né, Betinho? Hã? Ah,
Ah, às vezes não, vambora, vamos ver. Já tá com uma porrada de dólar pra extrair. Vamos pra logo. É o mesmo lugar. Ah, vambora. E vambora de dano. Deita no chão aí, Betinho. Deita no chão aí no meio do mato aí. Me acertaram! Será que eles estão indo tudo atrás de tudo? Chegou, Betinho, vem. Ah, agora não estou enxergando porra nenhuma. Ah, contou tudo, Betinho, pra mim. Que pareceu que contou tudo pra você. Oxe. Vai, puxa aí.